Eu sou Victor Gamer e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu estou aqui para mostrar todos os Homens-Aranhas aqui do mod do NTech, né? Mas antes de eu mostrar eles, vocês vão ter que deixar o like, ativar o sininho de notificações e se inscrever no canal. E a meta de hoje é 60 likes, bora bater essa meta de likes e bora pro vídeo. Bom, bora lá porque, ó. Não, já tá entrando gente aqui. Já tá entrando gente aqui no meu mapa, né? Como vocês podem ver, ó. Não, não. Mas tá entrando. Bom, galera, depois que eu mostrar todos os Homens-Aranha pra vocês, eu vou escolher um pra mim, né? Não, ó. Alguns, né? Bom, então só que o tradicional, o Simbionte, o Miles Morales, Gwen Stacy, PS4, negativo, o Punk, 2099, o Spider-Han, o Spider-Noir, Fundação do Fundação Futuro, Fundação Futuro, Aranha de Ferro dos Quadrinhos, Scarlet, Spider-Woman, Spider-Girl, o Simbionte do Tobey Maguire, né? O Venom, Agente Venom, o tradicional Tobey Maguire, e esse aqui que eu tô usando na minha série, e esse aqui eu também. Então essa parte do CM, né, que é esse aqui, né, que eu também usei na minha série. Esse aqui do Homecoming, mas esse também é o Aranha de Ferro, o Macaco Noturno e Parker Suite, né? Bom, né? Agora eu vou escolher o Homem-Aranha pra mim. Bom, vamos pegar aqui o tradicional, né? Tradicional, sempre com o tradicional, né? O Morales, né? Bom, o negativo, né? Que eu acho top, é um dos meus favoritos. Bom, 2099. Esses aqui que eu deixei, eu vou deixar pra pessoa que tá entrando aqui no meu mapa. Bom, o Noir, né? Que eu não usei ele, né? Mas eu vou usar. O Aranha de Ferro dos Quadrinhos. Mano, eu não vou pegar. Eu não vou. Mano, é sério, eu só vou ter que pegar Spider-Woman, mano. Que é isso, hein? Quem já se viu, galera? Oxe, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Spider-Woman, pronto. O Simbionte do Tobey Maguire. O Agente Venom, aí, a gente vem, vai vir pra mim. Eba. Eita, mano, peguei logo o da minha série aqui, que é isso, hein? Tô com sorte aqui. Bom, Homecoming. Eita, velho, agora eu vou pegar o quê? Macaco Noturno. Agora, esse daqui, né? Bom, esses daqui eu vou deixar pra pessoa que vai entrar aqui dentro do meu mapa, né? Bom, Nicolas está entrando no meu mapa. Bom, galera, isso aqui que tá aqui na minha primeira barra foi o que, ó, nesse mod o NTEC adicionou uma aranha radioativa. E quando você pisa em cima da aranha radioativa, ela dropa isso, aí você ganha náusea e fica com cegueira. Aí, pra você ter esses poderes do Homem-Aranha, você vai ter que craftar a aranha radioativa. Eu não sei como é que crafta, né? Bom, eu só vi. Bom, eu já peguei os uniformes que eu queria, né? Eu peguei o tradicional, o Miles Morales, o negativo, 2099, Noir, Aranha de Ferro dos Quadrinhos, Spider-Woman. Nossa, mano, o que que é isso?
em Simbionte do Tobey Maguire, o Agente Venom, o uniforme da minha série, o Stark Suit, né? E o Macaco Noturno. Bom, bora logo testar o Suit, né? Bom, tá aqui, né? Agora vamos testar o lançador de teias. Bom, galera, como vocês viram na minha série, o lançador de teias do Initech, ele, quer dizer, ele, só Initech mesmo, porque eu me confundo. Bom, ele adicionou, mano, a teia fazer assim, mano. Isso foi muito da hora. Ó, galera, se vocês quiserem, dá muito pra vocês esse mod. Vai dar muito pra vocês fazerem massa e machima. Depois eu vou mostrar o nome da do no, o nome do canal do Nintec, mano. Pra vocês, se quiserem pegar, né? Balançar, mano, na desse tipo é muito divertido, mano. Bom, agora eu já vou partir para outro, galera. Bom, galera, teve o único, ó, a gente tem invisibilidade aqui, né? Mas, galera, teve um poder que o NPC esqueceu de citar do Homem-Aranha do Miles Morales, que esse poder é Soco Venom. Soco Venom é nada mais nada menos aquele soco de outro lá que apareceu lá no filme do Spider-Verse. Mas não, só deixou invisibilidade. Mano, é muito divertido essa nova atualização da teia. É muito divertido, mano. Eu gostei pra caraca. Pega, galera. Voltei aqui, né? Agora vamos pro meu favorito, que é o negativo, mano. Que é um dos mais tops. Beleza, beleza. Vou ter aqui, né? Bom, galera, agora vamos pro Spider-Man 2099 aqui, né? Que é uma topzera aqui. Pra quem não conhece a história do Homem-Aranha 2099, que é o Gabriel O'Hara. Na época de 2099, ele não foi mordido por uma aranha radioativa. Ele fez os próprios poderes do Homem-Aranha e aplicou em si mesmo. Aí ele se tornou o Homem-Aranha 2099. Mas essa história dele é muito top mesmo. Eu nunca li, mas espero algum dia ler, né? Mano, mas a história que eu mais gostei do Homem-Aranha foi a do Homem-Aranha Superior. Mano, essa história aí foi a que eu mais gostei. Essa foi a que eu mais gostei, na minha opinião. Que é isso? Eu não posso ir embora do spawn, não, velho. Ficou maluco? Ó, galera, pra quem sabe que eu tô fazendo uma série do Homem-Aranha, bom, mano, é um mapa do Garoto Aranha que eu tenho, mano. Mano, tem muito mod, mano, que eu botei lá. Botei do esse aqui, né, que eu tô. E tem o que já tava o mod do Minecraft, né? E só aí a parte das cabeças ficou com o tema de ponte, escada, tudo
diferente, só ficou a cabeça do Ender Dragon normal. Aí, não teve como eu botar as cabeças, né? Porque tava com o tempo fechado e ponte. Aí, mano, eu queria muito que alguém gravasse vídeo pra me ajudar nessa série. Porque gravar sozinho, mano, presta atenção. Talvez algum dia, ou hoje, eu posso gravar com o Paulo. Ele pode ser o Harry Osborn, mas só se aparecer no espetáculo. Meu pai, mano, não liga o som agora, pelo amor de Deus, mano. É muito barulho de gente aqui. Agora vamos pro Spider-Man Noir, mano. Olha que top o bicho. Mano, pra quem sabe. Não, porque todo mundo já sabe que o Homem-Aranha no ar, o mundo dele é preto e branco. É claro que eu já vi. Eu já vi muitas vezes no filme do Homem-Aranha no Aranha Verso, no série do Ultimate Spider-Man. Mano, eu espero que apareça ele. Não, eu espero que tenha o multiverso no filme. Na série do Marvel's Spider-Man, mano. Porque essa foi a série que eu mais gostei. Vamos pro outro, né? O uniforme que é o do Iron Spider. E já que a gente já tem o Iron Spider. Nossa, mano, o cara plana. E como que voa aqui nesse negócio, hein? Ah, galera, peraí, antes de eu ver como é que voa, tem esse negócio aqui que eu peguei. É porque ele tem propulsores. Oxê. Não tá pegando. Será que é porque que tá no Pacífico? Deixa eu botar aqui no normal. Ih, não tá funcionando. Será que tem que ser algum mob? Sei lá. Não tá funcionando. Ó, eu já aprendi como é que volta. Tem que correr, pular e olhar pro céu. Bom, galera. Eu também vou fazer uma série de jogo aqui. Mano, eu queria, mano, que tivesse algum jogo do Homem-Aranha, mano, mas não tem, mano. Os jogos do Homem-Aranha que eu conheço, os jogos do Homem-Aranha que eu conheço, que eu jogo no Dolphin emulador, eles dão danado. Bom, tem gente que já entrou no meu mapa aqui. Deixa eu falar aqui. Pode pegar os uniformes à vontade. Bom, galera. Barra Function Itens. E pisou na aranha. Isso é o suporte
de armadura que tá com o uniforme. Bom, né, galera? Bom, galera. Bom, eu vou dar os outros itens aqui pra ele, né? Beleza. Eu vou. Eita, misericórdia! Caramba! Garra, que isso? Tô vendo que alguém não é tão. Não manja muito de lançador de terra, não, hein? Que isso, velho? Agora vamos pra vergonha aqui. Spider-Man. Bora fazer uma cidade? Bora. E você sabia que eu tô fazendo vídeo do e o não e o tube bora fazer uma cidade mano, eu não gosto muito da Spider-Woman, mano. Então tô bem magoado. Que é isso, mano? Não me manda pra espaço, não. Não, não. Por favor, para com isso. Para com isso. Ai, que pico. Que é isso, mano? Ih, galera, me perdi dos uniformes, hein? Qual é o tema do vídeo? Mostrando os uniformes do Homem-Aranha. Ah, caramba, meu Deus do céu! O que é isso, velho? Caramba! Que isso, velho? Agora. Agora já fica preso aí, ó. Agora já fica aí, né? Já fica aí. Mano, o cara tem uma skin da NX, mano. Que é isso? Mano do céu. Eu sou o pior Alien X que eu já fiz. Eu tenho o mod do Ben 10. Você quer entrar e usar o Alien X Supremo? Bom, né, galera? Pra quem não sabe, na minha série. Que é isso? Galera, pra quem não sabe, na minha série do Minecraft Ben 10 Survival, no Omnitrix do Albedo, tem o Albedo e tem o ANX Supremo. Tem. E tu, como é que é o nome? Tu que sabe como fazer o nome ficar colorido? Não. É, galera, eu não sei não. Ah, galera, e pra você virar o ANX Supremo, você tem que ter Estrela do Nether.
Qual é o nome do seu canal? João Victor Games. Que é isso? Esse azulão aqui é o quê? O quê? Ai, meu Deus. Tá bom, de balançar. Bom, galera, eu vou partindo para o outro uniforme, né? Que é o uniforme do Agente Venom. Ah, parece que ele fica um pouco alto, né? Oxe, galera, cadê eu? Me perdi dele. Oxe. Caramba. Espera aí. Já volto. Não sai. Mudou para Capacol Suar Guy Boy. Bom, galera, eu vou mudar aqui para Espetacular Homem-Aranha, o nome da minha série. Mas já sei que o cara que tá ali clicando no no shift, que nem um. Nossa, não dá hit, que é isso? É. Tô! É. Guerra. Agora. De. Nerf. Galera, eu vou mudar de uniforme aqui, que é pro Stark Switch. Bom, galera, eu vou dar alguns uniformes pra ele, né? Porque ele merece. Já tá gravando? Eu já tava gravando. Eu não sei como você usa isso tudo aqui. Ok. Bom, galera, isso aqui agora vamos mudar para o meu último uniforme, que é o Macaco Noturno. Nossa, mano. Bora fazer uma cidade. Bora. Galera, estou aqui com o meu último uniforme do Macaco Noturno, mano. Macaco Noturno, e dá pra enxergar a noite, mano, com visão noturna, com o Macaco Noturno, mano. E é muito bom. Beleza, galera, deixa eu botar aqui no pacífico, né? Porque essas slimes estão insuportáveis. Agora deixa eu botar de. Já volto. Não sai. É, galera, eu pedi pra ele não sair. E por favor, velho, não sai do Minecraft, velho. Porque se sair eu vou ficar muito triste. Galera, eu vou encerrar
Daqui a pouco. Por favor, não sai do Minecraft, mano. Beleza, deixa eu apertar aqui participar. Beleza, não foi. Beleza, deixa eu vir aqui. Beleza, o nome dele é Daniel. Eu vou dar um oi pra ele no chat. Oi, amigo. Sou eu, o que tá gravando vídeo. Beleza, agora eu vou voltar pro Minecraft, né? Mano, eu tinha me esquecido, mano, do Daniel, mano. Eu esqueci que a capa do Omelete Arcade dele era de Pokémon. E voltei. E tá aqui ainda, né? Tá. Oxe, cadê o menino? Ah, velho, tá ali. Tira essa teia daqui. Bom, galera, os outros uniformes estão aqui, né? Bom, pera aí, galera. Eu vou botar aqui o Elytra, né? Que é o item do Homem-Aranha, né? Então, eu... E tá lá. Bom, galera, eu quero mostrar pra vocês uma coisinha aqui. O NTEC, ele atualizou a Elytra, né? Que tá com asa de T. E 3, 2, 1 e... Boy, agora a gente voa assim, meu chato. Pega, pera, onde é que tá os uniformes mesmo? Beleza, eu também vou pegar aquele dali, que é o Parque Suite. Agora eu vou botar o Parque Suite. Beleza, onde é que ele tava mesmo? Ah, tá ali, marcado. Beleza, eu vou voltar aqui. Bom, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau, galera. Fui.